Pessoal, antes de começar o vídeo, eu tenho um aviso para vocês. Agora, quase todo dia vai ter vídeo de Brawl Stars, é quase todo dia. Então, bora pro vídeo. Pessoal, já estamos aqui no Brawl Stars e eu tenho muitas coisas que eu vou mostrar para vocês. Então, primeiro, comprei o Brawl Pass. E eu ganhei a skin da Penny, Guaxinim, que é a animação dela. Eu também ganhei, deixa eu ver aqui. Eu também ganhei o pin dela, da Penny Guaxinim. Só isso da Penny Guaxinim. E eu também ganhei no Brawl Pass, só, tá? No Brawl Pass. Eu também ganhei um Buster. Que eu vou já falar sobre ele. Aí no Brawl Pass eu também ganhei deixa eu ver aqui. O Corvo, o Mortis, a Janet e a Ivy. Então, eu também ganhei alguns Brawlers novos, tipo o Frank, a Coach, eu acho, a Piper, o Watson, que eu comprei esse do Watson artesanal, a do Squeak, a do Fang, não, a do Squeak eu comprei. Eu comprei essa skin aqui do Squeak, que vem com esse pin, ó. Aí eu também ganhei o Fang. O Eugênio, acho que eu não mostrei o Eugênio. Eu acho que eu não mostrei o Sprout, não mostrei o Byron. Eu acho que eu não mostrei a Fan no último vídeo. Eu acho que eu não mostrei o Gale. Eu acho que eu não mostrei o Gale, acho que eu não mostrei a Belle, ainda chamou o Rico Poder 10. Eu acho que eu não mostrei o Buzz, o Buzz eu acho que eu mostrei. Acho que a Nani eu acho que eu mostrei. Aí, eu tenho o Barley, o Brock, a Shelly falta o pá, mas vamos dizer que eu tenho ela. Poder 10. Eu tenho a Lola Poder 10, o Coronel Ruff Poder 11. Eu acho que é só isso. E também eu comprei a skin da Jack Prata. Peraí, que eu acho que eu tenho outro poder 10 aqui espalhado pelo mundo. A Wedge, que eu não mostrei também, ó. O Wedge também tá poder 10. Eu também não mostrei o Gus, ele tá poder 9. A Bunny também não mostrei, ó. A Max eu também não mostrei. Cadê a Max aqui? E nem o Watts. E eu tô com 51 Brawlers, falta 10 Brawlers, que são eles: Bibi, Gloom, Tara, Mr. P, Leon, Sandy, Amber, Meg, Low e Sam. Aí, eu também ganhei o meu Brawler favorito, que é o Frank. A gente vai jogar com ele agora, no combate solitário. Pessoal, e antes de começar a partida, agora eu tô com 17.620 troféus. Eu não lembro quantos eu tava na última vez que eu gravei. Eu vou estar deixando bem aí na tela, na edição. Aí tá aí o número. Por aí, tá bem no meio da tela. Então, bora começar a partida. E vamos lá. Faz muito tempo que eu não jogo de frente. Deixa eu ver o Bonnie. Né?
gastar um acessório. Mas é profeta. Então, bora de corvo. Deixa eu ver. É, o corvo fênix, que nunca que eu vou ter gema pra comprar. Aí, quando a gente for jogar de Buster, eu vou falar sobre ele. Pessoal, e também teve alguns dias de presentes grátis na loja. O primeiro dia foi duas mega caixas. O segundo dia foi um pin da Omega Box. O terceiro dia, que foi... terceiro dia, que foi hoje, que teve esse pin aqui. Esse pin não, esse spray da Omega Box. Amanhã vai ter um pin da Omega Box. Eu acho que depois de amanhã vai ter a própria Omega Box e daqui dá 3 dias, que eu não sei como é que se fala, depois de um dia, depois de amanhã, sei lá, vai ter o Daryl Omega Box. E aqui tá o negocinho aqui, o ícone jogador. E o spray eu vou mostrar aqui, ó. Aqui o spray. Bem aqui, ó. Só vocês verem aí. Então, bora continuar jogando. Agora eu vou com o batidor. Não, agora eu vou... com o batidor. Tamo de couro. Aqui o spray, ó. Se quiserem ver melhor, tá aqui, ó. Joaquim. Dois, um, bora, Marci. É que eu tô de super? Acho que não. Não tô de super. Falta bem pouquinho, olha isso. Tô com o cachorro. É, ganhamos. Quando... já eu deixo o meu... corvo poder. Não, poder não. Classe 10. Aí a gente joga de vocês depois uma corvo classe 10. Começar aqui a partida. Eu mato ele. Matei. Pessoal, eu vou gravar no dia que tiver o Mega Box. Que eu tô muito curioso pra saber o que tem dentro, quantos tem dentro no Mega Box. Então, no dia, eu vou acordar bem cedinho, gravar o que tem dentro. Gravar bem cedinho. Aí vai demorar um pouquinho pra postar, que tem que editar. Aí eu vou mostrar pra vocês tudo que tem dentro. Se você esquecer do... Se você esquecer, é só ver meu vídeo. Se eu não tiver gravado, é só você esquecer o que tem dentro. Quando se tem vem, é só ver meu vídeo. Então, bora lá. Aqui. Já eu deixo o meu combo classe 10, né? Aí a gente vai de busca. Tô pegando.
daí, Ot. Sai daí. Sai daí, Ot. Sai daí. Não, não vai pra cima da mão, isso vai nascer. Agora sim eu nasci. Vou tirar a nossa chave. Johans 777 matou essa chave. Vou pular lá naquele coach, ó. Mesmo coach. Eita, pô. Ah, morri. Mas não tem nem aquele feng. Vai, Johan 777. Nasci, nasci. Agora vamos achar ele. Primeiro vou pular lá no feng. É, mas nasci. Vai deixar o Fênix com medo. Acho que ele vai fazer de tudo pra ganhar. Eu também, vambora. Ah, segundo pelo menos. Já deixamos meu combo classe 10. Agora eu vou mostrar pra vocês o negócio do Buster. Cadê o Buster? Aqui, testar batalha de campo de treinamento. Vou mostrar tudo que o Buster é. O Buster é, não é o Buster, ó. Ele, quanto mais longe, ó, tem que acertar um mínimo de... Ó, tem que... Aqui, é o... Aqui dá um pouquinho de dano, 1027, ó, daqui... Aí daqui, dá 1034, daqui dá 1206 e daqui dá 1307. E também depende do nível do seu buster. E bem pertinho, nível 7, ele dá 2054. Bem pertinho. E esse círculo serve pra demarcar o super, ó. Tá vendo que o super tem a mesma área do círculo. E pra outra coisa que eu vou mostrar depois daqui. E esse primeiro acessório dele, ó, puxa os inimigos. É, só puxa os inimigos mesmo. Ó, vou puxar o robôzão. Puxei, mas... Matar agora não, vai demorar demais. Ó, eu vou mostrar para que serve o super. O super, quando atiram aí, a bala volta pra ele. Aí tem como derrotar esse robôzinho aí. Então, acho que vamos... Deixa eu... Ah, falta o outro acessório do Buster. Peraí, cadê? O outro acessório é bem simples. É um dos mais simples. Você toma um daninho. Ó, vou tomar um daninho aqui. Tomei um daninho. Agora, quando eu clico no acessório, eu recupero vida. Aí também recupera a vida dos aliados. Agora, os poderes de estrela, como não tem, eu vou ler aqui. Estrela. O primeiro é holofote. A lente refletora do Buster inflige 15% mais de dano por cada aliado dentro da área do super. Então, o super do Buster, se tiver um aliado dentro da área, aquele círculo que eu falei, quando rebate o super, dá mais dano. E agora o outro é colete protetor. Enquanto o ataque montagem estiver ativo, Buster recebe 20% menos de dano, fica imune a atordoamentos e desclonamentos e empurrões. Deixa eu ver só o nome do super do Buster.
certeza, muita gente. Então, quando o super do Buster estiver ativo, ele recebe, ele não tira 21% menos de dano. Quando, então, em vez de dar, vamos fazer um exemplo, em vez de dar 100, em vez de dar 1000 de dano, ele dá uns 800 por aí. E ele também fica imune a atordoamento. Tipo, se um Feng usar aquele segundo acessório dele, que ele dá um giro e pá, e deixa ele parado, não vai funcionar. E desaceleramento, tipo aquele acessório do corvo, que deixa o bicho mais lento, e pulmões, tipo o acessório da Emis e do Eugênio. Então, vamos mostrar para que serve aquela outra função do circo. Será que no combate duplo só vale... Essa outra função só serve se você fizer com um aliado. E lembrando, quanto mais aliados tiver no círculo, é melhor, né? Ó, quando o aliado estiver dentro do círculo, o super carrega. Quanto mais aliado estiver dentro do círculo, carrega mais rápido. Então, vou pegar aqui o meu super com essa Bonnie. Falta um pouquinho pra eu pegar. E peguei. Peguei o super sem dar nenhum ataque. Tô pegando aqui a caixa. Tô com 5 cubos já. Vai matando, mata isso, bom. Pessoal, e eu não sei, lembro se eu falei isso, eu acho que amanhã, no vídeo de amanhã, a gente já consegue completar o Brawl Pass. Ou de vídeo depois de amanhã, que é certeza, tá? Depois de amanhã é certeza que vai ter vídeo. Tá atrás dele logo, vem, Bu. Esse Bu, toma. Venhamos. Então a gente conseguiu mais um patamar aqui do Brawl Pass, 69, e vem com essa reação do Buster e 500 pontos de poder, que eu não sei pra quem eu vou dar. Deixa eu ver um Brawler que eu posso dar, que vai upar muito. Eu vou colocar no meu Corvo, que é um Brawler lendário e vai ser muito OP. Então, pessoal... Praticamente, esse foi o vídeo. Então, tchau!